De hoje, lavrada ata da forma da lei, Câmara de Vereadores de Itaboá, aos. Que dia foi a última sessão? 6, não? 5, né? É 5. De dezembro de 2019. Em discussão, em votação. Só para reiterar a minha afirmação do que governos anteriores já se atingiu o limite, mas não 56%. Nunca se chegou a 56% de pagamento de folha de pessoal no município. Só isso que eu gostaria de destacar. Continua em discussão. Em votação, os vereadores que aprovam permanecem como se aprovado. Senhor secretário, passa a leitura expediente. Excelência, na clínica de repouso Ego, a respeito do 34º Natal das Crianças, a clínica Ego, uma instituição que se propõe terapêutica, intervém no mundo e tem algo a dizer. Assim, sua instância de intervenção tem um compromisso ético com caráter transformacional e é na gênese desta visada que chegamos até vocês, que a fala, obviamente, da instituição. Uma identidade proposta para convidá-los a participar no dia 22 de dezembro de 2019, às 8 da manhã, do tradicional Natal das Crianças. E o pensamento do saudoso Ivo Lima Queres. A excelência de nossa proposta está na confraternização, ou seja, sejamos irmãos de um mesmo mundo, o que na verdade já somos. Basta praticarmos ainda mais. A Irlane Sodré de Souza, coordenadora de Estratégia de Saúde da Família, ao presidente, com cordiais cumprimentos, informa que o evento Oficina de Capacitação e Treinamento do Prontuário Eletrônico Comum, que se realizaria no dia 10 de dezembro, será adiado por motivo de força maior. E ela diz que será informado posteriormente nova data e agradece a colaboração, renovando votos de elevada estima e consideração a todos desta casa. Respostas do prefeito, vereadora Aline. Cópia inteira teórica, processo de contratação da COTAR, de Gerenciamento de Sistemas. Relação nominal de todos os servidores municipais e seus respectivos vínculos de votação. Elaboração do projeto de lei instituindo a notificação de auditoria fazendária. Informações sobre atendimento do Centro Odontológico José Cupertino. Roçada e limpeza da estrada prefeito Roberto Pereira dos Santos. Respondendo ao vereador Luciano, informações a respeito do planejamento chamado em concurso público de agente de saúde para o Pinhão. Informações a respeito da mesma forma do planejamento chamado de agente de saúde para Bandeirantes. Informações também ao vereador Luciano da suposta proibição de utilização de uma das salas da Secult para servir o café da manhã dos atletas do futebol solidário. Vereador Luciano, indicação de aquisição de mamógrafo. Respondendo ao vereador Peixoto, obras na central de regulação. Confecção de receituário médico e documentos relacionados a exames de saúde. Respondendo a Valdeir Caetano, contratação de dentista para o posto de Bandeirantes 2. Excelência, Comissão de Justiça e Redação encaminha pedido de concessão de urgência especial. Processo 123, autoria do vereador Luciano Lúcio, que cria o orçamento criança e adolescente no município de Itaboá, um instrumento de controle social e fiscalização do orçamento público na área da criança e da adolescente.
Processo 4.2, também da autoria do vereador Luciano, que cria e define a política municipal de vídeo monitoramento de Taguada ou outras providências. E também no gabinete do vereador Luciano, processo 7.3, determina que mensalmente esta Câmara receba um relatório oriundo do nosso Poder Executivo, condena as ações do Moleste, em que Taguada tenha participado ou contemplado. A Comissão de Redação também pede urgência especial no projeto do Poder Executivo de crédito adicional suplementar para anulação de dotação no valor de R$3.560.602 em favor da Secretaria de Administração, Educação e Saúde do município. Valdarinho Caetano. Reitero a indicação na qual foi solicitada a empresa responsável pela obra da Rua 68, onde duas colocação das tampas das caixas de água pluviais. Diz que a indicação de grande importância devido aos moradores reivindicarem com urgência a colocação das tampas das caixas pluviais, pois as que foram colocadas se encontram quebradas. E aqui menciona os riscos a todos daquela localidade. O Aldair Caetano também reitera a indicação da qual foi solicitado indicado rede de planejamento. Rua 5.6.2, ele menciona que a necessidade dos moradores, de mais dignidade, melhoria de qualidade de vida e a importância de se prevenir doenças. O Aldair Caetano também reitera a indicação de solicitação ao representante da Alpista Fluminense e ao representante da RTT de construção de passarela em frente ao bairro do Serra Preta, Escola dos Povos Esconde. Aqui o vereador fala da existência de escolas baixas da rodovia, que é a Escola dos Povos Esconde da Moraí, cita que as crianças têm que atravessar a pista, além dos idosos, dos riscos que todos correm. E menciona também a importância da passarela que ligará a Band 2 e Cancela Preta. E Valdeir Caetano finaliza indicando colocação de quebra-molas ao longo da rua Pinto Soares, no Pinhão. Também fala da necessidade de colocação de quebra-molas para proteger os munícipes de possíveis acidentes, sempre respeito ao Código Nacional de Trânsito e a regulamentação feita pela Resolução 3998 do CONTRAN, que é que estabelece os padrões a serem utilizados neste caso. Paulo Sérgio Moreira Carvalho, a minha moção de aplauso ao senhor Diniz Correia, produtor rural, diz que é um reconhecimento que firma-se sobre o serviço prestado à sociedade pelo produtor ao longo de toda a sua história de vida, através da produção de alimentos saudáveis e com responsabilidade ambiental. Com seus 86 anos de vida, ele cultiva a esperança de uma agricultura sustentável em seu dia a dia. E por ela, esta agricultura que agrega valores e pelas pessoas que a praticam em sua plenitude. A Associação Estadual de Engenheiros Agrônomos do Rio de Janeiro sente-se honrada em colaborar com a identificação deste ícone da agricultura de Taguada e região, como merecedor de agraciamento. Indicação de instalação de praça de luz na Estrada da Posse em frente às casas do senhor Binha e Edson. E aqui ele fala da necessidade de iluminação adequada do local que possui essa carência já mencionada por eles. Do meu gabinete, excelência, a moção de aplausos ao pastor Daniel Gomes dos Santos, por seu aniversário natalício, sua história de evangelização em nossa sociedade. Meu gabinete também o pedido de informações ao prefeito Valdo sobre todos os procedimentos a serem adotados referentes à atuação planejada para a gestão da saúde via organização social. Justificativa. Qual município irá regular o contrato de OS? Qual a produtividade contratada? Quais e quantos serviços serão contratados? Por quanto será feito? Após consulta feita por mim a um especialista no assunto, fui informado, entre outros, que deverá existir um orçamento descritivo
das despesas mensal para dar comparabilidade. Como isso está sendo conduzido? Aguardo a resposta desta primeira de muitas proposições sobre o assunto que muito preocupa a meu mandato e parte considerável da população do nosso município. Também, no meu gabinete, ao prefeito Valdo pedindo informações a respeito da forma de fiscalização a ser imputada sobre a organização social, caso este tipo de alternativa seja adotada pelo Executivo Municipal. Justifico. Como o município irá fiscalizar e cobrar o que for contratado? Já estou preparando propostas de legislação municipal para monitorar todas as ações. A nomeação de uma comissão que validará ou não a prestação de contas, que deve ser mensal, é algo que fiscalizarei e cobrarei. A prestação de contas deve ter data e modelo de documentos, planilhas, a serem apresentados junto com as cópias das documentações suportes, ou seja, o que foi pago. Esta prestação de contas tem que ser analisada e aprovada pelo fiscal. E este fiscal tem que fazer parte de uma comissão. A comissão deve ter pelo menos um fiscal para verificar e aprovar o trabalho feito, a chamada produção assistencial. Um fiscal para conferir e aprovar a prestação de contas. Esta comissão deve ser responsável pela aprovação e prestação de serviços que validarão o material para o Tribunal de Contas e Ministério Público, se for necessário. A comissão é de exclusiva responsabilidade do município, com seus membros assinando e respondendo perante os órgãos públicos. O fiscal assistencial deverá ser enfermeiro ou enfermeira ou algum cargo que tenha conhecimento para julgar. O fiscal financeiro deverá ser um contador com CRC ativo. A prestação de contas tem que ter transparência, publicidade no site da Prefeitura e da OES. A transparência deverá incluir contratos com a OES e os contratos da OES com terceiros. Tudo terá que ser de domínio público, inclusive os salários dos funcionários e da diretoria. A posição do meu mandato é clara quando o assunto é a polêmica escolha da organização social. E finaliza o prefeito Valdo querendo pedir informações a respeito do planejamento de pagamento de férias e indenizações do nosso funcionalismo municipal, com base no acordado quando da aprovação da autorização de contratação de operação de crédito por parte do Executivo Municipal. Justificativo. É óbvio que, se contratado, o empréstimo milionário não poderá ser utilizado para os fins dispostos na emenda desta proposição. Da mesma forma que é óbvio que tal empréstimo desafogará as receitas próprias, permitindo assim o cumprimento do tratado com esta Casa de Leis. Dito isto, aguardo posição oficial do governo. Quero falar com os vereadores e vereadora ali. Posso falar de encontro, presidente? Primeiramente, uma indicação do prefeito Valdo, de quando a realização de ações que estimulem o voluntariado no nosso município. O decreto municipal de abril de 2015 instituiu o programa de serviço voluntariado no município de Tanguá. Entretanto, em regras, as normas por si só não produzem os efeitos pretendidos, necessitando de ações do poder público para alcançar a plena eficácia. Pelos cujos centros de benefícios e serviços voluntários de sociedade, solicito atendimento da indicação. Também ao prefeito Valber, indicando que o Poder Executivo organiza um mutirão de reflorestamento na nossa cidade, justificando que é dever do poder público e da sociedade em geral defender e preservar o meio ambiente ecologicamente equilibrado para as presentes e futuras gerações. Tal obrigação se concretiza através da execução de ações de limpeza de rios, fiscalização de áreas ambientalmente protegidas e recuperação de áreas degradadas, através de plantio de mudas, de plantas nativas em locais desmatados. Por isso, solicito que o Poder Executivo organize preferencialmente com o apoio de entidades que promovam a preservação do ambiente e da comunidade local, assim gerando um mutirão de reflorestamento na nossa cidade. Também peço informações acerca da retomada das atividades do nosso horto municipal, incluindo dados acerca da atual situação do imóvel e da provável data de reabertura do espaço. E resposta ao requerimento de 2017, de autoria do gabinete, o Executivo afirmou que o horto não estava funcionando em virtude da falta de energia elétrica e de água, mas que o problema seria logo solucionado para o local ser reaberto em 2018,
Porém, estamos em 2019, no final desse ano, e o local continua fechado. Por isso, gostaria de saber se já foram resolvidas as pendências relatadas e quando o outro vai voltar a funcionar. E também o requerimento pedindo informações acerca dos valores gastos com coleta, transporte e destinação final do nosso lixo produzido na nossa cidade nos anos 2018 e 2019. Justificando que é devido ao poder público zelar pela destinação final ambientalmente adequada de resíduos sólidos, priorizando ações que promovam a reutilização, reciclagem, compostagem, recuperação e aproveitamento energético desses materiais, buscando sempre a sustentabilidade social e financeira nesse processo de coleta, transporte e destinação. Por isso, quero saber informações, quero saber como se avança essa ação em nosso município. Obrigada, presidente. Não tem mais ninguém, agora não tem mais nenhum vereador a registrar. Doutor Luciano, com a excelência, por favor. Excelência, só uma sugestão que me chegou, vou deixar aqui configurada. Registrar nada e vou usar esse vídeo para divulgar também. Fala-se, muita gente fala que está incomodado com a presença do morador de rua embaixo do viaduto. Como eu já ouvi também, gente dizendo que não tem importância, que todo lugar tem. E né? Eu não estou preocupado com todo lugar. Estou preocupado com o que pode ser resolvido antes que o problema se agrave. E uma das grandes sugestões que eu recebi é a colocação de uma decoração de Natal ali, instalação de uma árvore ali. Porque perante uma ação como essa, o cidadão tem que se retirar. E eu vou insistir nisso. Já sugeriu o secretário, já foi sugerido ali um jardim bem reforçado, bem construído. Eu não aceito o que está acontecendo. E a gente em breve vai ter problemas, de um lado e de outro. Isso aí é só a ponta do iceberg. Então fica aqui a sugestão. Não sei se vai ter eco, mas o meu papel, e a gente é representante popular, é de dar voz aos ministros e dar voz principalmente às boas ideias. E eu considero essa uma ideia excelente, para que a gente possa buscar solucionar, fazer com que esse cidadão volte para Cabo Frio. Porque ele vai Cabo Frio passear com a mãe dele, ele vai almoçar em Cabo Frio, ele tem um dia assim que ele vai visitar a família. Ele mora em Viaduto, fica ali, mas esse dia ele teve que sair, que ele foi Cabo Frio, visita a mãe, almoça a mãe, aí volta para a casa dele, né? Ele foi para o Viaduto em casa. Então há casos e casos. Ali é uma história, para mim, muito mal contada, mas que não estou satisfeito com a forma que está sendo conduzida. Era só, senhor presidente. Então, convido o nosso presidente para subir a cadeira. Não havendo mais inscrito, passamos para a ordem do dia. Você entrou no carro, sumiu? Não vi, sinceramente não vi. Até sumiu.
Pra mim, você ficou até aborrecido, você não vou nem falar com ele. Não, tava dentro do carro, eu tava dentro do carro do telefone. Ah, então você viu, então foi aí que eu peguei você falando com o cara, pensei que era assim, né? Esse cara, você tá aborrecido, você não entendeu. Ah, não, não, tá falando telefone, aí eu senti que tinha bem. Vou colocar em discussão o projeto de lei do pedido de urgência do Poder Executivo, o projeto de lei no valor de R$ 3.560.601,02. Esse projeto é para pagamento das férias do funcionalismo. É, 13º, desculpa. Coloco em discussão. Em votação, os vereadores que aprovam, permaneçam. Se encontra aprovado. Solicito agora que o primeiro secretário faça a leitura do parecer do projeto. Excelência, processo 170, segundo as comissões de Justiça da Ação e Finanças e Orçamento, processo de quadra de dos ditados legais constitucionais também está dentro das atribuições do Poder Legislativo, do Executivo, projeto de adequação orçamentária por anulação, conforme demonstrado nos anexos do processo. Os recursos serão aplicados para adequação orçamentária, tratando de ajustes na dotação da lei orçamentária anual, para fechamento anual, conforme descrito no anexo da mensagem. Portanto, as comissões reunidas concedem parecer favorável. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam permaneçam. Se encontra aprovado. Em discussão, pedido de urgência, votação dos projetos dos vetos, né? Projeto do vereador Luciano Lúcio Natalino. São um, dois, três. São três? Só. Três projetos. Em discussão, em votação, os vereadores que aprovam. Permaneço como se vota aprovado. Diz que o projeto é de importância, visto que, segundo pesquisas, o sistema de vídeo monitoramento é a melhor ferramenta existente hoje, mas apresenta resultados imediatos na redução da violência nos lugares implantados. Isso é sinônimo de organização de melhora na segurança geral da população. Portanto, a comissão vai parecer favorável. Se o presidente permitir, eu leio os três e faço a discussão dos três. Processo 73, minha autoria também, projeto de minha autoria, que determina que mensalmente esta Casa de Leis receba relatório oriundo do Poder Executivo contendo as ações de combate ao consórcio, do Coleste, consórcio público de município do Rio de Janeiro, região do Leste Fluminense, em que Itaguá tem tido participação ou tenha sido contemplado. A Comissão de Justiça e Redação diz que o projeto se enquadra nos ditames da lei e que visa esta lei acompanhar os trabalhos do Coleste, do qual Itaguá é signatário. Dessa forma, tratando a lei, encomendo de uma forma que acompanha os trabalhos, que são, nesse momento, se torna importante devido à retomada das obras do Convergem e a clara e evidente proteção dos nossos moradores, que necessitam de emprego, que também necessitam do município ser beneficiado com ações de melhorias que são favorecidas
aos municípios do entorno do Nordeste, Filiados e Floreste. Após dizer isso, considerando tudo isso, a comissão emitiu parecer favorável. E no processo 2.3, também de minha autoria, cria orçamento criança e adolescente do município de Itaguá como instrumento de controle social e fiscalização do orçamento público na área da criança e do adolescente, dando outras providências. Os relatores das comissões Justiça da Ação, Finanças e Orçamento analisaram em conjunto e chegaram à conclusão de que as ações e despesas do orçamento público destinadas à proteção e desenvolvimento da criança são constitucionais. Portanto, emitem parecer favorável ao projeto. Em discussão? Pode falar. Excelência, sobre o orçamento direcionado para criança e adolescente, já existe recursos que são aplicados, já existe fundo, já existe, inclusive, a legislação que cuida, que trata disso. O que a gente quer aqui é dar um direcionamento, é ter um planejamento, é que todas as secretarias envolvidas tenham um orçamento no início do ano, já sabendo quanto o governo vai direcionar para a política com crianças e adolescentes. É algo simples que a gente propõe, eu agradeço a comissão, agradeço os vereadores que com certeza que irão aprovar, é planejar e organizar para que a gente possa aplicar os recursos preocupados de verdade com a forma de gestão e direcionamento das políticas públicas para crianças e adolescentes. Sobre o Coleste, a gente não sabe o que acontece com o Coleste. A gente votou aqui uma liberação de recursos para o Coleste. Eu tive o prazer de estar presente no evento de Oil and Gas em Itaguaí e fiquei muito bem impressionado com a direção do Coleste. Tomei conhecimento dessa direção através da Jeane, que foi controladora desta casa e que foi convidada e hoje trabalha no Coleste. Só que eu fui saber várias ações que envolvem Itaguaí porque eu estive lá com o Fábio, que eu conversei com o Fábio, que eu estive na sede do Coleste. Mas o que nós sabemos das ações do Coleste? Quando tem reunião só de prefeito. O prefeito, se passa para essa casa, passa de forma informal. Formal não passa. É um projeto de lei simples. O executivo, quando tiver, é possível que a prefeitura, que faz parte do Coleste, que paga, aprovamos aqui R$25 mil, para fazer parte do Coleste, não tem informações do que o Coleste está fazendo com o Itaguá. Até para a gente saber se está fazendo com o Itaguá. É simples, fez, tem que chegar aqui. E a outra é, eu estava na reunião, o vereador Sérgio estava presente, acho que tinha outro vereador, não sei se foi Playboy. Lá atrás eu já tinha feito essa indicação ao governo, na época, na instalação das câmeras, foi feita, na verdade, pela iniciativa privada. Não chega a ser uma parceria público-privada. Que a prefeitura fez foi legitimar a utilização do espaço público, porque ninguém pode fazer nada no espaço público se isso não estiver legitimado. O que eu estou propondo é uma política de vídeo monitoramento com regras claras, inclusive para evitar que as empresas sejam donas de informações. E a gente sabe, agradece muito a todo mundo que está engajado hoje, mas a gente sabe hoje também que não existe nada que obrigue as empresas que fazem vídeo monitoramento da Itaguá a prestar informações à prefeitura, à polícia militar, à guarda, legislação que indica que tem, que eu não conheço. A não ser o direito daquele que se sente lesado. E aí ele vai impetrar algo na justiça, mas eu digo uma legislação clara, que diga o que pode e o que não pode, quem pode e como pode. O cara pode botar uma empresa qualquer, pode chegar no meu portão e botar uma câmera em frente ao meu portão, baseado em que ela pode fazer isso? Não, é para a sua segurança? Ué, mas isso quem vai fazer o poder público ou é uma empresa? Não, mas a empresa está junto com o poder público, está escrito amanhã. Qual é a garantia que eu tenho? Está me protegendo ou está me vigiando? Então isso é muito perigoso, a gente vive uma época muito conturbada. E a intenção é trazer essa discussão e o controle para o poder público. Portanto, eis as minhas justificativas.
Continua a discussão. Vereadora Lima. Vereador Luciano, primeiramente, parabéns pelas indicações, pela propositura dessas leis. Em relação ao Coleste, acho que é um consórcio que deveria fazer muito mais para a nossa região. Acho que o Tambuá pode trabalhar de forma consorciada com o Itaboraí, com o Niterói, a nova forma de gestão hoje em dia, algo realmente interligado, que se auxilie mais, né? Que possa realmente trocar essas informações. Aqui em Tambuá teve um exemplo de um projeto que era com essa finalidade, que era o projeto do Vital Brasil, que já abrigou um projeto importante, que era Promotores da Vida, desenvolvia 5 cursos de muito interesse para a nossa população, mas ele era voltado para atender a região, já com essa perspectiva, né, de um trabalho regional. E o colégio deveria ser muito mais desenvolto nesse sentido, muito mais ativo, trabalhar, né, mais forte nisso. Mas eu tenho um presidente que é alguém que não se está interessado, está preocupado com essa cidade, quer saber só do seu próprio umbigo, né? Então, às vezes, a gente se perde nisso. Mas acho que essa lei, sem dúvida, traz uma informação mais clara para essa casa. Então, isso é muito importante. Parabéns. Em relação ao vídeo monitoramento, concordo perfeitamente para quem essas imagens são servidas, a quem a gente tem essa informação, a Polícia Militar, ok. Mas de que forma? Qual é o critério para estar posicionando essas câmeras nesses locais? Enfim, acho que é necessário haver sim uma organização através de lei, que é o que a gente, de certa forma, gerencia a gestão pública, né? Então, precisa sim normatizar isso. Parabéns. Continua a discussão. É só para ilustrar que a prefeitura paga, né, a parcela dela ao Coleste. E a gente, na verdade, não tem uma informação nenhuma que o Coleste faz, não só com o Tambuá, né? Pela região. Então, é muito importante que a gente tenha esses acessos a esses dados. Continua a discussão. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado. Projeto de lei do Poder Executivo, segunda votação. Peço que o primeiro secretário faça a leitura. Excelência, o processo 69, que dispõe sobre qualificação de pessoas jurídicas de direito privado sem fins lucrativos com organizações sociais no âmbito do município de Tambuá, dando outras providências. Parecer da Comissão de Justificação e de Saúde fala sobre a legalidade, fala que o projeto visa criar normas para a contratação dessas chamadas ORSs, para administrar determinados serviços no município e diz que, muito embora o projeto não tenha vindo acompanhado de serviços que seriam administrados pelo OES, que possivelmente seja implantado, existem bons exemplos em diversos municípios que houve melhora de serviço devido à forma de gestão. Diz que a lei autoriza de forma genérica para credenciamento das organizações sociais que porventura tenha interesse em prestar serviços nos moldes apresentados pelo município de Tambuá, que irá regular por decreto as normas que, de fato, irão reger os serviços. Desta forma, ainda ressaltando, o Ministério Público acompanha de perto os serviços prestados por OES e o parecer é favorável das duas comissões, Excelência. Em discussão, essa palavra, a palavra é tua. Com a palavra, vereador Luciano. Vereador, Excelência, o parecer é óbvio que é correto juridicamente. Eu só não concordo com a linha do parecer quando o parecer diz que as OS são um grande exemplo de gestão. Não são. Existem OS que funcionam. Infelizmente, a cada dia que passa, elas são contadas no dedo. E me preocupa muito quando o parecer diz que a gente vai aprovar de forma genérica. O que é aprovar de forma genérica? Você não tem a especificidade do município de Itaguá. O nosso caso, qual é o caso de Tambuá? Qual é a conjuntura? Quanto vai ser contratado? Para quem vai ser contratado? Bom, essa especificidade, mais uma vez, o Poder Executivo não manda, como fez com o projeto de autorização de operação de crédito. Eu falei desde o início, não há nenhuma ilegalidade em se botar um projeto de autorização de operação de crédito. Agora, é um desrespeito do poder, o outro quando manda uma folha com alguns artigos, sem dizer nada. No da OES, eu fiz uma leitura rápida, agora eu já estou tendo trabalhado com especialistas
Eu até comentei com alguns vereadores aqui, eu talvez o maior especialista do Brasil, também na parte contábil, é meu amigo de infância, que estudou comigo e estudou com o Valdo. O Valdo conhece ele. Inclusive eu já falei com o Valdo. E ele trabalha com essa. Ele ganha a vida, ele largou, ele era contador do Copadó, Mitidó, Barradó, largou tudo e trabalha com isso. De uma forma extremamente correta e responsável. E ele, eu pedi, passa para mim tudo que é de ruim. E ele me passou tudo que é de ruim. Agora me passa tudo que eu tenho que fazer para evitar que isso de ruim aconteça. E aí vem a notícia boa e a ruim. Existe mecanismo? Sim. Mas é difícil. Depois do leite derramado, se o negócio for ruim, sai de baixo. E a minha preocupação era muito grande. Naquela lei, por exemplo, artigo 16, e olha que eu não conhecia nada, agora eu já não sou doutor, não, mas eu conheço um pouquinho. O artigo 16 dizia que automaticamente, ao aprovarmos, a OS que vier para cá, ela já tem que ser declarada de utilidade pública. Olha, eu tenho uma lei municipal aqui que diz que eu não posso transformar nada em utilidade pública se não tiver CNPJ durante um ano, se não tiver serviços prestados, comprovados no município. Como é que eu vou pegar um OS que eu não sei nem qual é? E eu já, a lei já, nós estamos, se a gente aprovar, a gente está dizendo que ela já vem para cá, já está por cima da cara seca. E assim, é ruim isso. Sem explicações no projeto, porque, com todo respeito, já foram falar para mim tudo que é de bom no OS, e eu também sei tudo que é de ruim. E no meu entendimento, nós sabemos do problema grave em Tambaí dos municípios, que a OS não está isenta, estão errados. Artigo 18 da Lei de Responsabilidade Fiscal, eu não lembro qual é a seção, mas diz que todas as despesas com terceiros têm que ser declaradas como outras despesas com o pessoal. Ou seja, essa conversa que não vai impactar no limite do pessoal, vai sim, que vai responder o prefeito, sou eu, então, disse hoje. Isso aí é problema dele. Que é por isso que está dando zero com cooperativa. Porque, na verdade, aonde que tem cooperativa em Itaguá? Não tem. Aonde que tem cooperativa em Rio Bonito? Não tem. Aonde que tem em Iguaba? Não tem. Porque cooperativa você divide, você compartilha lucros. Você tem uma empresa que você coloca em funcionário. Você tem uma empresa que a prefeitura manda no funcionário. E isso, eu falei lá atrás que é da M. E agora já deu. Está no Ministério Público. O promotor, não sei se foi a doutora Renata Mendes, chamou e falou aqui. Pode acabar com essa parada aqui, está tudo errado. E está se buscando uma solução. É claro que tem que ter solução. Eu não sou criança. Eu não quero ver as pessoas sem emprego. Mas temos que botar na balança as coisas. Atrasa o salário da UAR? Algum médico recebe um atraso? Algum enfermeiro, algum aquilo? Não temos esse problema. E a gente pode estar gerando esse problema a partir de hoje. A gente pode estar gerando esse problema a partir de hoje. Uma OS pode, e tem feito isso, explodiu no Rio de Janeiro. A OS, que é uma terceirização, devendo, todo mundo terceirizou. Ela contratou outra para fazer o serviço que ela não está fazendo. Isso é complicado. A minha preocupação é essa. Então, eu estou muito a cavaleiro nisso. Vou repetir, não há ilegalidade nenhuma. Só acho que vai ser uma burrice. Eu falei para o prefeito. E ele falou para mim, Luciano, eu não sei nem se eu vou usar a OS, mas eu preciso que a Câmara qualifique. E eu falei para ele, prefeito, eu entendo o seu lado, mas se eu qualifico, se você adota, até hoje eu escuto besteira por causa do que aconteceu com a nossa usina. Eu defendi nesta casa a terceirização do serviço. E já falei por quê. Porque eu entendo claramente que se você é uma empresa, que é uma licitação, para você ganhar dinheiro, você tem que tratar do lixo, você vai recolher máximo de lixo, você vai cuidar do lixo para fazer dinheiro. E foi uma tragédia. Estafai, o nome da tragédia anunciada. Só não vai ser pior que o cara morreu. Porque o cara fez uma lambança, foi no Ministério Público, igual o cara em casa da Segunda Guerra Mundial. Eu fiz errado, eu dei dinheiro para fulano, para meu tempo, só dizendo o nome de todo mundo. Eu tenho cheque nominal, eu paguei propina, assim. Só que ele morreu. Olha, eu vou dizer que o Ciro, o enterro dele, deve ter tido muita gente lá soltando fogo. E não funcionou, não resolveu o nosso problema do lixo. Muito pelo contrário. Hoje nós estamos levando lixo pagando, não sei se é 150 ou 160 mil por mês, para levar o lixo para Itaboraí. Eu continuo dizendo que terceirizar o lixo é bom, mas
Como é que foi feita essa desativação? Depois que sai daqui, nós não mandamos mais. Então, assim, com todo respeito, eu não voto favorável. Obrigado. Continua a discussão. Em votação, os vereadores que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 votos contrários. 4 votos favoráveis, 4 contrários. Está faltando. O Fechadinho está fazendo. Está faltando. Já um Serginho. Serginho está observando. Uma observação então, né? 2 processos. Deixou de. 2 ausências, 4 contrários e 6 favoráveis. Eu acho que não assinou. Assinei, mas não tudo. Está faltando a primeira foi, a segunda foi alterada. Projeto de veto de lei do Poder Executivo. Peço o senhor secretário. Excelências, processo 57, razão de veto ao projeto de lei que dispõe sobre a proporcionalidade de horas a serem trabalhadas com base nas expectativas e cargos horários de cada função desenvolvida, sempre no valor íntimo dos vencimentos pagos ao nosso funcionalismo, efetivos, comissionados e cooperativados, forem inferiores a um salário mínimo. Aqui é o veto do governo. Não, isso não é veto, não. Isso é um projeto. Isso é veto ou projeto? Ah, não é veto. É veto? Ah, mas é a gente aprovou isso. Mas aprovado. Ah, daqui, perdão. Comissão de Justiça e Redação. Pareceu veto ao projeto de lei que dispõe proporcionalidade, como já disse. O senhor prefeito, como lhe confere a lei orgânica, vetou o projeto de lei apresentando suas razões. A comissão, após apreciar as razões do voto apresentado, conclui que assiste razão ao Poder Executivo, devendo ser mantido no veto. Portanto, a Comissão de Justiça e Redação mantém o veto. Em discussão, peço a palavra, Excelência. Excelência, eu sou o autor desse projeto e eu fiz uma série de pesquisas. Inclusive, consultei um amigo que está trabalhando no governo distrital do Brasília. E realmente o meu projeto ele é inconstitucional. Não tem como legislar sobre terceirização, não tem como nem estipular, botar regras, apesar de ser um absurdo o que a gente testemunha hoje. Funcionário da cooperativa que quando recebe seu salário recebe um salário mínimo. E que muitas das vezes eu já ouvi, ninguém me falou. Já ouvi a gente político dizendo, se não quiser, vai embora que a fila anda. E o camarada tem que ficar calado, porque ele está ali, como eu disse, a cooperativa funciona em todos os municípios como alternativa para se burlar a Constituição, perdão, a Lei de Responsabilidade Fiscal, a Lei 101 de 2000, burlar o que tange esse limite pessoal. E quem administra realmente os cooperativos são os poderes públicos, são os poderes executivos, né? Nem legislativo não tem nem gerência sobre isso. Então, o que eu queria fazer com essa lei, e agradeço os vereadores que aprovaram, foi exatamente criar um mecanismo para que, já que se paga menos um salário mínimo, que essas pessoas trabalhassem as horas proporcionais ao que recebem. E, infelizmente, o governo realmente pode vetar. Poderia até ter mantido, mas, como vetou, eu, apesar de ser o autor, sabendo da irregularidade, eu vou votar junto com a Comissão de Justiça e Redação. É nominal, mas podemos votar junto com a Vossa Excelência, se os vereadores entenderem. Perfeito. Nominal para fazer? Não, a gente vai votar junto com a Vossa Excelência. Vossa Excelência, doutor autor. Com a comissão e a Vossa Excelência. Vou votar pela manutenção do veto. Então vamos, todo mundo vai votar com a Vossa Excelência. Isso aqui é nominal, o veto. Por favor, então, comissão. Votação única, nominal, ao veto, ao projeto de lei. Quem for favorável ao veto, voto favorável, contrário, abstenção e ausência. Aline Saperedo. Favorável.
Ilderlan Miranda Rodrigues, ausente. Jailson Rosa Nunes. Favorável. João Luiz de Souza. Favorável. José Rosiano Pacheco da Silva Palmeira. Ausente. Juliano Cardoso Pereira. Favorável. Favorável. José Fábio Coutinho da Guerra. Leandro Machado Ferreira. Favorável. Luciano Luiz Santana. Favorável. Luiz Carlos Fábio Pantilha. Favorável. Paulo Alberto Ferreira. Cristian Pedro. Ausente. Paulo Zé Moreno Carvalho. Favorável. Volta aí, Caetano Pinheiro. Favorável. Veto mantido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 votos favoráveis e 3 ausentes. Projeto de lei do Poder Executivo, veto, peço que o secretário faça leitura. Excelência, o veto do Poder Executivo aprova o projeto de lei do processo 35, que regulamenta o transporte privado individual de passageiros e tampada outras providências. A Comissão de Justiça e Redação, após analisar as razões do Executivo, opina pela manutenção do veto. Deixa eu lembrar quais foram as razões do Executivo. Diz que a restrição imposta como requisito cadastral, que o profissional não pode estar respondendo por crime doloso, essa restrição imposta se trata de uma sanção civil antecipada, uma vez que restringe direitos do possível interessado no cadastramento. Esse veto. Valeu? Estou na dúvida. Esse veto é parcial? Se for parcial. Entendi que ele está dizendo aqui que eu vou ter a lei que quem está respondendo um crime não pode receber. Não, diz que pode vetar no todo, mas não entendi. Aqui, veto parcial. Excelências. Vereadores, vereador Leandro, vereador Porta, só atenção aqui. O governo, o que o governo fez aqui, eu concordo com o governo. Ele não vetou o projeto de lei na sua totalidade, que regulamenta o transporte privado individual de passageiros. Eu dei até exemplo na sessão passada, esse caso do Leandro está vindo aqui. Ele vetou um artigo do projeto de lei que dizia que o profissional não pode estar respondendo com crime doloso. E ele alega que isso não é permitido, porque ele não vai estar respondendo e não ser condenado, pode ser inocente. Então, o que está escrito aqui é que o Executivo não vetou o projeto todo, só vetou esse artigo. Aí eu só preciso que Marisa veja como é que vai ficar o processo, porque está escrito aqui, não é? Veto parcial. Se for vetar só isso, eu concordo com o veto do governo. O resto está mantido. Não está vetando o projeto, mas só esse artigo que é constitucional. No caso, se for trânsito em julgado, né? No caso. Veto do governo. Projeto de lei que dispõe sobre criação e regulamentação do cargo de condutor de ambulâncias no âmbito da administração pública municipal. A Comissão de Redação também acata as justificativas do Poder Executivo e opina pela manutenção do veto. Em discussão, essa palavra. Essa palavra. Excelência, eu até tinha dito, não sei se o vereador não, alguém falou na sessão da época, pô, você está dizendo que vai ser vetado? Uma coisa nesse sentido. Porque eu já tinha sido informado que ia ser vetado. E eu não vi uma explicação convincente
dizer que está vetando porque pode, isso não é algo que se responda para o poder. E a resposta vem desse teu veto porque posso, né? Veto que é prerrogativa. E na verdade a gente sabe o que está acontecendo em relação aos motores de ambulância. Há necessidade de se ter cuidado. Nós já vimos casos na cidade de gente com carteira B dirigindo ambulância que perdeu careca. E isso não é algo desse governo, não. Várias e várias situações. Uma lei que deixa claro quem pode dirigir ambulância, isso é coisa séria. Eu lembro que uma vez eu discuti com um amigo, tão desnecessária discussão, quando se queria fazer um aproveitamento, se sugeriu um aproveitamento de alguns profissionais para dar aula de história, alguns profissionais para dar aula de geografia. E eu disse para ele que era um absurdo, porque eu fiquei 4 anos na universidade, fora a pós-graduação, para ser professor de história. Então, por mais que alguém tenha algum conhecimento de história, não vem me dizer que um advogado vai chegar na sala de aula e vai dar a mesma aula, com o mesmo conhecimento que eu tenho, que não vai, pela formação dele, não. Ele pode ter uma especialização. Ah, eu sou advogado, vou dar aula de história. Não é assim. É a mesma coisa nisso. Motorista de ambulância é coisa séria. E eu não concordo com o veto do governo. E nesse caso, eu opino e, obviamente, vou votar pela quebra do veto.